Ele não fez exceção daquela mulher, ele falou com ela, ele quebrou uma grande barreira. Glória a Deus, aleluia. Né? Quebrou uma grande barreira, quer dizer que ele não faz exceção de pessoas, ele veio para salvar. Glória a Deus, aleluia. Salvar a humanidade, salvar a nossa família, a minha família, a tua família, salvar a tua vida. Glória a Deus, é a minha vida. Mas precisa nós nos posicionar diante do Senhor, confiar nele e crer. Glória a Deus, aleluia, porque Ele é fiel para fazer na minha e na tua vida. É somente confiar no Senhor Jesus e ser grato, ter um coração voltado de gratidão ao Senhor. Glória a Deus, aleluia, que Ele, o mais Ele fará por mim e por você. Ele, porque Ele é o dono da vida. Ele é o dono da vida. Glória a Deus, aleluia. Né? Então esses 10 leprosos, eles foram curados, receberam a cura. Mas um fez a diferença. Um foi diferente. Então seja diferente. Seja diferente. Não seja os 9 ingratos, mas seja esse samaritano grato a Jesus. Seja esse samaritano grato a Jesus, com o coração cheio de gratidão, agradecendo ao Senhor, glorificando o nome do Senhor Jesus, porque Ele é digno de toda honra, de toda glória. Ele é digno de adoração. Glória a Deus, aleluia. Então seja grato, não seja os 9 ingratos, mas seja esse que fez a diferença. Glória a Deus, aleluia. Você está fazendo a diferença? Glória a Deus, aleluia. Você está fazendo a diferença? Glória a Deus, aleluia. Muitas vezes nós temos que refletir, olhar para nós mesmos e perguntar: Senhor, como é que eu estou na tua presença? Senhor, será que eu estou te agradando? Será que eu estou fazendo a diferença por onde eu andar? Como é que está o testemunho? Glória a Deus, aleluia. Nós temos que às vezes nos perguntar isso, refletir, porque no céu só vai entrar quem é santo. Só vai entrar quem é santo. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. É difícil, mas nada é impossível para o nosso Deus. Nada é impossível para o nosso Deus. Se você está passando por uma luta difícil, confia no Senhor. Confia nele, confia. Ah, irmão, né? Tá tudo estreito, irmão. Eu estou precisando de uma porta aberta. Irmão, eu estou enfermo, eu quero uma cura. Confia no Senhor, se volta, se joga aos pés de Jesus. Se volta, coloca diante do Senhor Jesus. E confia nele, tem fé. Porque Ele vai fazer na tua vida. Ele vai fazer, mas muitas vezes precisa de atitude. Glória a Deus, aleluia. Esses 10 leprosos, eles obedeceram. Também temos que obedecer. Nós também temos que obedecer. Glória a Deus, aleluia. Eles obedeceram ali o que Jesus mandou eles fazer. Eles foram ao sacerdote. Glória a Deus, aleluia. Obedecer, ter fé, ter um coração grato. Glória a Deus, aleluia. A obediência também faz parte. Glória a Deus, aleluia. Para nós podermos ter a nossa vitória. Glória a Deus, aleluia. Então, nesta noite, coloque essa palavra no seu coração. Seja grata ao Senhor. Dá graça. Irmã, dá graça a Deus. Oh, Jesus, obrigado por o dia de hoje. Irmã, mas eu estou enferma, eu estou aqui, estou precisando de uma cura. Jesus vai te curar. Seja grata ao Senhor. Deus, Ele é bom. Eu tenho, Deus, Ele colocou algo no meu coração, que antes mesmo de eu receber uma bênção, eu já estou agradecendo ao Senhor. Eu estava falando com as irmãs, isso é coisa, irmãs, eu posso falar porque eu vivo isso, glória a Deus, aleluia. Estou num propósito de agradecimento ao Senhor, e estou passando por um momento difícil, sim, mas Deus é que vai dar vitória. É Deus que vai entrar na peleja, vai pelejar ao meu favor. E assim como Deus, Ele vai pelejar por mim, Ele também vai pelejar por você. Assim também como Ele vai entrar, glória a Deus, aleluia, para me entregar a vitória, Deus também vai entregar a tua vitória. Glória a Deus, aleluia. Mas é preciso perseverar. É preciso confiar no Senhor. É preciso ter fé
no Senhor, glória a Deus, aleluia, que Ele vai fazer, Ele vai fazer, Ele vai entregar a cura, Ele vai entregar o teu milagre, glória a Deus, aleluia. Então confia no Senhor nesta noite, glória a Deus, aleluia. E eu agradeço a oportunidade em nome do Senhor Jesus. Pode fazer a oração final, Pai. Glória a Deus. Vou estar orando por você nesta noite. Glória a Deus, aleluia. Vamos estar orando, agradecendo ao Senhor nesta noite, pelo dia de hoje, pelo fôlego de vida, pela tua vida, por você estar aqui nesta noite ouvindo a palavra do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Soberano Deus, eterno Pai, Deus de poder e Deus de glória, graça nós te damos, Senhor Jesus, por nós estarmos aqui nesta noite, Jesus. Meu Deus, eu não sei o que tem passado, Jesus, com o teu povo, mas o Senhor sabe, Deus. Meu Deus, vai de encontro com cada um nesta noite, Pai querido. Meu Deus, vai entrando, Jesus, com providência naquilo que tem colocado diante do Senhor. Meu Deus, vai abrindo porta onde não há porta. Meu Deus, vai curando aquelas pessoas que precisam de cura. Meu Deus, vai entrando com tua providência, Senhor Jesus. Meu Deus, nos ensina a ter um coração grato, voltado para o Senhor com gratidão. Meu Deus, fortalece, meu Deus, a nossa fé diante do Senhor. Meu Deus, que nós viemos confiar em Ti e crer no Senhor, Pai. Confiar no Senhor, porque o Senhor é Deus fiel.